Olha, gente, paramos aqui para o pit stop. Eu peguei o power bank, né, para carregar o celular. McDonald's. Olha o design dele, é totalmente diferente do outro. Ó, a peçonha aqui que apareceu. Ó. Oi. Fala que não quer aparecer e pula na frente da câmera, vai entender, né? Olha que legal, gente, o design dele. Essa foi a primeira vez que a gente teve quando a gente chegou em Hamamatsu. É, a gente viu o McDonald's. Você anda com o soco bem ali. É de cara. Olha, gente, chegou o lanchinho aqui, ó, Double Cheeseburger, né, que é tipo o quarteirão com queijo. Aqui, gente, mas não é quarteirão, porque é, o quarteirão é mais gostoso, né, claro. Batatinha queimada. Coca, né? A galera também tá comendo cheeseburger e o Omar também, gente. E a gente vai comer, né, Gabriel? É. Cadê que mais? Estamos aqui no Yamada agora. A Yamada, né? Yamada, ó, pra ver a geladeira. Pequenininha essa. R$ 70.000, R$ 83.000. Que tudo caro, hein? Não, só aquela lá é mais em casa. Gente, olha essa maquininha. Esse sorvete aqui é muito bom dessa maquininha, ó. Custa 140 ienes, ó. Aí tem todo esse tipo de sorvete, gente. Eu gosto desse daqui de caramelo. Mas é mocável, eles custam normalmente 120. Aonde você acha por esse preço? Lá no daqui. Esse aqui a gente veio olhar do Yamada, né? Viemos olhar a geladeira, mas eu nem mostrei porque o preço da geladeira não estava nada acessível, né, gente? Aqui, ó. Caramelo. O sorvetinho caiu de assim, gente. A cor do sorvetinho caiu. Sobrou 10. Gente, próxima parada é o Mega Don Quixote de novo, gente. Outro Don Quixote. Ontem a gente foi num, hoje a gente vai ver. Aqui é na zona, mano. Não tem nada aqui perto, velho. Olha ali o castelo, aquele castelo que a gente viu aquele dia, amor. Quem vocês queriam saber o que que era? Castelo, hein, gente? Gente, a gente tava estamos pela entrada errada, né? Tá dentro daqui, ó. Oh, meu Deus. Sim, depois pegar o papel higiênico. O que é o... Acaba aqui, ó. Musiquinha. Musiquinha sempre a mesma, né? Padrão, né? Coisas íntimas. Agora que esse maquinho vocês dão pra daqui. Eu tava com essa máscara aqui de lá, meu amor. A gente sabe onde ficava tudo, né? Acho que tem esse dia trilha, assim. Trilha? Que trilha? Tem que trilhar, não. Faz sentido essa trilha aí. Nós partimos de brinquedo. Estamos chegando perto, ali já se vê, ó. Né, amor? Organizado esse donkey, né? É, tipo aquele lá de Kobe. Que era assim também, né? Organizado. Aquele outro que a gente foi, era tudo bagunçado. É que era dois andares, por isso. Quando é um só, parece que é mais organizado, né? Olha, 22.800. Ah, pequenininha.
Parece que ela é grande essa daí, sim, ó. 22.800. Só essa que tem? Essa aqui. É 8.80. Ou é muito grande ou é muito pequeno, gente. Aqui, ó. Cara, hein? Ó a cara. Esse é a lama lá, que é negócio lá de histórico, não? Não sei. Cadê o papel higiênico? Agora o papel higiênico. Lá no fundo, velho, tem foto, gente. Só vou passar por aqui pra não cair no perto dos povos. Quando tem gente, não gosta de filmar, porque eles não gostam meio que filmam, sabe? Eu acho. Não gosta de ser filmado, eu acho, não sei. Acho que é isso. Agora eu dou uma quebradinha aqui, gente. De leve. Pra chegar e dar papel, gente. Ali os papéis higiênicos estão logo aqui na frente, ó. Vai ver o... Ai, gente, eu achei o papel que eu gosto. Ainda bem que tem esse. Esse aqui é outro cheque? Mesma coisa. Esse papel, acho que tá o mesmo cheirinho. Não sei se tá o mesmo cheiro, gente. Eu adoro esse papel higiênico, ó. Está dando muito alto. Ele é cheirosinho, maciozinho. Mas é... tem um rosa que eu acho que ele é novo. Ou eu nunca tinha visto esse lá, né? Mas eu vou com o amarelinho mesmo, que eu acho que é mais cheirosinho, gente, isso aqui, ó. Gosto mais desse. Não encontrei papel higiênico, gente. Agora a gente volta. Volta. Um pouquinho só pra vocês. Chiclete. Comidinha. Nossa, tem tanta besteira, chocolate. Um monte de coisa. Era papel só que eu precisava comprar? Acho que era só papel. Só aí o Omar vai comprar shampoo e condicionador. Dá pra ele pegar o sabonete aqui, né, gente? O sabonete tá acabando. Não sei onde eles estão mais, não. Achou! Gabriel? Cadê seu pai? Tirando. Achou! Eu estou muito nervoso. Por quê? Porque eu vou ir pra escola. Tem tempo aí pra tu chupar, tem que comprar o chupu? Hã? Você quer comprar um pote? Sim. Tá comprando assim, sachê? Mas eu vou comprar porque precisa.